Ô mãe, o Vinícius saiu na rua de novo durante o lockdown. Meu Deus, mãe, fala pra ele que não pode sair, que é proibido. Rapaziada, eu vou no mercado de novo e dane-se, isso daqui é um vídeo extra, tá? Nem sei nem se tá me gravando isso daqui, mas isso daqui é um vídeo completamente extra, vai durar 3 minutos. Sei lá, por aí. É um vídeo extra. A tru da tru, rapaziada. Sabe qual que é? É que o. Nossa, tá frio. Meu Deus, tá muito frio. A tru da tru é que eu preciso comprar um ovo de Páscoa. Eu não comi e eu não vou no mercado de centro. Eu vou lá no Tesco, lá embaixo, lá no outro lado. Demorou? Então o vídeo vai ser a mesma coisa, mas com um caminho diferente. Olha o carro vindo, vai me esperar, né, mano? É nóis, tamo junto. Caramba, o boné quase voou. Isso aqui é o Tesco, caramba. Respeita. O boné quase voou, rapaziada. Vou estacionar a bike aqui, ó. Eu vou fazer o seguinte, mano. Ah, dane-se. Não vou falar nada que eu vou fazer. Eu não posso ter esquecido a merda da chave, velho. A chave tá aqui, respeita. Olha como que o rolê é sujo, mano. Latinha no chão, todos os bagulhos. Ah, o ser humano fica puto com isso. Eu fico puto, pelo menos, né? Bike travada, certinho. Será que ninguém tira essa bosta daqui? Quero ver me roubar. O rolê vai ser rápido, que eu vou ter que achar um ovo de Páscoa. Eu quero comer um ovo de Páscoa. Eu acho que o ovo de Páscoa ele fica aqui. Não, fica aqui não. Ué. Ah, meu pai mandou comprar Blackberry, Blueberry. Jô, Blueberry. Meu pai falou que era bom pra. Como que é o nome? Blackberry existe? Não, Blackberry é celular, né? Existe a Blackberry? Não sei. Mas ele falou que é bom pra vitamina D. Alguma coisa assim. É aqui que eu tinha que vir. Nossa, cadê? Aqui, ó. Lambe. Pedaço da perna do bichinho, bordeiro. Com os trappers. Futuro trapper da Inglaterra. Farinha. Farinha de mandioca. Tem essa mandioca aqui, ó. Nunca comi, mas foi uma cota que eu não como mandioca. Que mais que eu levo? Guaraná não vou levar nem ferrando. Vou assistir o João também, não? Semosa é polvilho, hein? Agora vamos pegar um ovinho de Páscoa, né? Será que tem, mano? Isso que tá. Que eu saiba, tem. Tem, eu falei que tinha. Eu sabia que era aqui. Acho que eu vou comprar um pro meu irmão, hein? Ele nem vai saber. Só se ele ver o vídeo. No ovinho da Peppa Pig é fogo, né, velho? Aí é triste. Eu vou presentear o meu irmão com o ovinho da Peppa Pig. Tem 5 contos cada um. Pra ver o cara da pega, mano. Mosquei, devia ter vindo antes, né? Essa bosta é vegana. Quem quer chocolate vegano, mano? Quer saber? Eu vou pegar uns Peppa Pig mesmo. Dane-se. Já era, caramba. 3 Peppa Pig. O TH reclamar disso, ele é um bosta. Ele nem sabe, ele nem vai me dar. E eu vou dar pra ele. Não, calma. Dá um chocolate. Rapaziada, na moral, mamamos demais nesse supermercado. 21 conto. Gastei 21 libras, velho. Ó, que chave. Vamos deixar o joguinho da fúria rolando aqui, ó. Enquanto a gente vai. Vou lá no Subway, comprar um bagulho pra comer no Subway, né? É isso aí, já cola no Subway com vocês, rapaziada. Correndo pra casa pra terminar de assistir esse jogo suave, né? Puta, caramba! Ah, merda! Bom, rapaziada, é aqui que estamos, aqui, ó, no Subway. Tá aberto? Tá aberto. Nice, tá aberto. Bom, tem lugar de colocar a bike aqui atrás, esqueci. Aqui, ó, salve. Vou colocar a bike aqui, rapaziada. Vamos pegar o samba aí aqui. Thank you. Hello, can I have a roast chicken? Roast chicken? Yes. Six foot long? Foot long, please. Italian bread. Sorry? Italian? Yeah, Italian. You want a bacon? Bacon? Yes, please. Only cucumber and pickles. Yes. Anything else? That's all. Caraca, rapaziada, 6,19. Ok. Era pra ser 6,29, porque a sacolinha é 10 centavos. 10 centavos na sacolinha pra carregar o lanche pra casa. É fogo, mano. É isso, né?
Esse foi o vídeo extra pra vocês. Esse que eu tinha pra fazer, demorou? Ah, mano, eu tô em casa, eu falo, mano, na moral, vou sair de casa, eu preciso só gravar um bagulhozinho. Aí eu gravei. Ah, espero que vocês tenham gostado. Mais um vídeo Badaras que eu vou tentar editar com todo o meu amor. Os ovos de Páscoa Badaras aqui da Peppa Pig. E eu quebrei o outro aqui, que eu não vou dar esse aqui pro meu irmão. Eu vou comer esse daqui. Vai lanchar o Subway, né? Daquele jeitinho, ó. Que os gambé não aguentam. Será que tá bom? O cara cortou no meio. Olha aí, ó, como que ele é. Normal. Lanche normal igual do Brasa. Come aí pra nós ver, Vinícius. Ó. Meia boca. Mas ok, dá pra comer.